Proeza do caboclo pulando do barranco do outro caboclo. Aí, ó, desafiou. Olha aí a altura aí, ó. Estão ali, ó. Aqui é o pessoal da Seca Garrafa. Bora, mano, bora, mano. Proeza do caboclo. Bora, garoto. Bora, garoto. Ele vai olhar ainda, ele tá com medo. Bora, mano. Beleza, garoto, proeza do caboclo tá com ovo molhado. Cuidado com a mulher do rei. Quando vai sacando, ela vai pra beirinha, rainha. Tchau. Beleza, garoto?